Eu sou Cecília Ávila, designer de ambientes, Marco Pilo Candian, designer de interiores. Nós criamos o ambiente Adega. O conceito do nosso projeto foi criar um espaço para apreciadores de vinho, né? De forma que a pessoa pudesse tanto sentir a vontade para tomar um vinho sozinho antes do jantar ou receber amigos. Daí a disposição que a gente fez do mobiliário. De forma a mostrar para as pessoas que podem fazer, criar um ambiente agradável em casa sem fazer grandes reformas. De criação que a gente desenvolveu aqui para o espaço, foi a nossa lareira, que ela foi desenvolvida com roda de arado, presa com vergalhões de construção. Compramos uma panela de ferro para colocar no centro para receber o combustível, né? O outro ponto de destaque é a nossa adega, que foi desenvolvida através de tubos de PVC de 100 milímetros. Todos foram recortados no mesmo tamanho e pintados, né? Até para disfarçar um pouco e para ficar mais elegante. Aí a gente desenvolveu essa adega seca, que ela gira em torno de 400 a 500 espaços para garrafa, que foi o que a gente tomou de ponto de partida para criar o resto do espaço.